Olá, amigos! Sejam bem-vindos! Se você quiser assistir mais vídeos e ser o primeiro a ser informado sobre novos eventos, não se esqueça de se inscrever no meu canal e ativar o sino de notificação para ser informado instantaneamente sobre cada vídeo. Todos os olhos estão voltados para Zenap no convite. Zenap estava decidida a não aceitar o convite. No entanto, sua mãe e seu irmão insistiram. Zenap disse: Não quero ir, tenho muito trabalho a fazer. Mas a mãe disse: Seu pai organizou este convite. Foi seu pai quem tornou esse convite tradicional. Se ele tivesse sobrevivido, mesmo que tivéssemos perdido tudo. Ele teria ido para lá. Ele diz que pelo menos busque em sua memória. Zenape decide aceitar o convite por esse motivo. Quando Alil vê que veio atender o convite com Oran, ele fica furioso. Enquanto Oran apresenta Zenep a uma amiga na festa, ele segura o ombro dela. Quando Alil vê Oran tocando o ombro de Zenepe, ele não sabe o que fazer de raiva. Sua irmã percebe algo estranho em Alil. Aliel pergunta: "Você está bem? O que está acontecendo?" Aliel não diz nada e sai do corredor. Depois de um tempo, Zenepe diz para me deixar ir ao banheiro. Oran diz: "Deixe-me acompanhá-lo." Zenepe diz que não precisa. Eu irei sozinho. Ele vai até Aliel. Aliel já havia pensado no que lhe diria antes de chegar. Ele pergunta diretamente a Zenepe: "O que você está fazendo aqui?" Zeynep apenas olha para o rosto dele. Halil continua. Você não deveria estar fazendo o seu trabalho em casa? Ele pergunta. Zenep: terminei meu trabalho e vim. Oran diz que insistiu para que eu fosse. Não resisti. Halil grita. Você conseguiu minha permissão para vir aqui? Afinal, você veio durante o horário de trabalho. Zeneb diz que, aparentemente, mesmo que eu tentasse obter permissão, você não daria. Songol diz a uma mulher lá embaixo, onde insistiu que Zeneb deveria vir também. Ele diz que eu também dei permissão. Ele diz que eu também contei a Otulai, mas eles ficaram constrangidos e não puderam vir. Então Songol sentiu que Lila ainda não havia chegado. Também não existe zenep eu me pergunto se devo perguntar a Oran. Ele nunca quer que a Lil e Zenep fiquem juntos. Quando ela está prestes a ir para a Oran, Zenep chega. Songolo desiste de ir. A Lil vem atrás dele. Quando o Oran vê que a Zenep está de mau humor e com uma cara taciturna, ele pergunta o que aconteceu. Zenep diz que não há nada, devemos ir agora. Oran diz: acabamos de chegar, o que aconteceu? Alil Frat quebrou seu moral. Embora Zeynep diga que está bem, Oran sabe que ela está de mau humorístico Ele diz vamos falar com Alil. Mesmo que a Zeynep diga não, pare, ele não escuta. Ele vai para Alil. Ele e Alil apertam as mãos com força. Enquanto isso, Merve envia uma mensagem para Oran. Ele escreveu, você pode me enviar uma foto sua com minha irmã? Oran diz que precisamos tirar uma foto. Ali ele fica com raiva. Zeynep também não está muito disposto. Mas Uran fica muito feliz em tirar uma foto com Zeynep. Ele envia a foto para Merve. Olha, eles são tão lindos. Talvez minha irmã se case com eles e possamos ser salvos dessa vida vergonhosa, diz ela para a mãe. A senhora Tulay diz, acho que não. Olho para a cara da zenep Ela não está nada feliz, como se perguntasse por que estou aqui. Em seguida, o apresentador chama hora ao palco para lhe entregar um prêmio. Quero dizer algo depois que Orhan fizer seu discurso. Não voltarei ao exterior de agora em diante. Eu ficarei na cidade. Ele diz que fará negócios aqui. Todos aplaudem. Ali, ele fica com raiva novamente. Depois é a vez de Alil receber a recompensa. Songolo diz ao marido de seu sobrinho para ir procurar Alil imediatamente. Enquanto ele está saindo, Alil chega. Alil recebe sua recompensa e agradece. Quando ele estava prestes a sair do palco, o apresentador o deteve. Quero dizer uma coisa também, diz o senhor Alil: quero falar sobre a ajuda que você prestou. Mesmo que ele lhe diga por favor, não quero que falem sobre isso, o apresentador continua falando. Ele diz, vou-lhe contar o que você fez, talvez esse comportamento sirva de exemplo para outros empresários. Gostaríamos de agradecer as doações que você fez aos refeitórios dos orfanatos e dormitórios, bem como as doações de roupas que você forneceu a esses locais. Vocês também distribuíram alimentos nas aldeias com a dona Zenepe. Gostaria de agradecê-la daqui também, afirma. Então ele chama Zenepe ao palco. Ele tira uma foto com a Lili e Então ele diz: Convido os jovens prestativos como você para a pista de dança para o baile de abertura. A Lili e ficam surpresos. Eles não sabem o que fazer. Ura e Songu também ficam com raiva. Alil vai para a mesa dele e Zeynep vai para a mesa dela. As costas de Zeynep estão voltadas para Alil. Oran estende a mão para Zeynep para convidá-la para dançar diante de Alil. Enquanto Zeynep não sabe o que fazer, Alil agarra a cintura de Zeynep e a vira em sua direção para impedi-la de dançar com Oran. Então eles começam a dançar. Oran fica muito chateado e zangado, mas não consegue fazer nada. Songol também tenta afastá-los um do outro, mas de alguma forma eles ficam cada vez mais próximos. Vamos ver o que mais vai acontecer? Para mais vídeos, não esqueça de se inscrever no meu canal, ativar o sininho de notificações, curtir e comentar o vídeo. Até mais!